Paulo Rocha é embaixador no Brasil dos vinhos da Península de Setúbal e, em altura de vindimas, regressou a casa e meteu as mãos nas uvas. Tenho umas reminiscências com isto, porque quando eu era mais jovem eu tive uma aventura na vindima e vim 3 dias seguidos. É um trabalho muito duro, então foi muito interessante para mim, nem que seja por 10, 15 minutos, ter estado ali a partilhar com aquela vivência. Foi interessante porque me remeteu ao passado. És embaixador dos vinhos da Península de Setúbal. Como é que é vires ao ponto de partida, onde tudo começa? É impressionante como a minha percepção do que é o vinho mudou. Isto é excelente. Eu acho que o conhecimento é uma coisa que não ocupa espaço, não é? Já consigo ver de alguma forma a diferença. O meu paladar já não está tão cego. Melhorou em relação a mim mesmo. Então, eu fico feliz por isso. Temos saudades de te ver na televisão. Vai estar em breve nos nossos ecrãs? Olha, o próximo projeto que em princípio eu irei fazer será uma novela chamada Novo Mundo. É uma novela do horário das 6 que fala sobre a independência do Brasil. Então eu acredito que essa novela acabe por chegar, mas só no ano que vem. Ficamos à espera. Paulo.